nosso pastor, é só falar para eles, colocar, tratar as nossas corações, porque ela tem dado grandes não só nessa casa, mas também no lado de fora. Agradeço por essa oportunidade de estar podendo orar. Deus conhece o coração, sabe que eu tenho dificuldade, mas eu oro com o coração aberto. Grande Deus. Eu faço morar sobre cada um que aqui está. Grande Deus. Amém. Glória a Deus pela tua vida. Queridos, se eu aproveitar que está em pé, abra em Filipenses capítulo 2, versículo 21, página 993. 993, tá bom? É, Filipenses capítulo 2, versículo 21. Nós continuamos com o tema A Graça que Prospera, parte 8. E não há maior prosperidade do que nós aprendermos que o reino de Deus vem em primeiro lugar. A nossa comunhão com Deus vem em primeiro lugar, e essas coisas serão acrescentadas. Você encontrou, queridos? Filipenses capítulo 2, versículo 21. Todos os outros se preocupam apenas consigo mesmos e não com o que é importante para Jesus Cristo. Outra tradução diz assim: todos buscam o que é seu. Filipenses 2:21. Todos buscam o que é seu e não aquilo que é de Jesus. Encontraram, amados? Então pode sentar. Amados, o ser humano, por causa da queda, ele sofre. Porque Deus não criou o homem, irmãos, para escassez, para angústia. Deus não criou o homem para doença, para o sofrimento, para os relacionamentos quebrados. Isso aí veio como consequência da queda de Adão e Eva. Então o ser humano, ele sofre. E o que ele quer e geme é: eu quero sair do sofrimento. Eu preciso que Deus resolva, porque eu estou sofrendo. E aí ele chega numa igreja e está uma faixa lá: grande campanha de milagres, bênção e vitória. Isso é um atalho perigoso, irmãos. Porque é normal que a pessoa venha para a igreja pelas suas necessidades. Ela vem que está desempregada, está com uma conta atrasada, está com alguma dor no corpo. Mas a igreja precisa ensinar as pessoas. É normal que a pessoa venha com a sua necessidade. Mas quando ela entra na igreja, nós vamos ensinar para elas o porquê Deus criou a igreja. O porquê, qual é o propósito de Deus através da igreja. Porque Jesus Cristo nos salvou com um propósito. Ele levantou uma igreja com um propósito. E quando nós compreendemos isto, nós começamos a entender que nós buscamos a Deus e a vontade de Deus. Nós viemos à igreja não para as nossas necessidades, nós viemos à igreja porque quando Deus criou a igreja, ele tinha um propósito. Aqui nesse versículo está dizendo, Sueli, todos buscam os seus próprios interesses, mas não busco os interesses de Cristo. Cristo tem interesse e propósito ao criar a igreja, e este é começar pelo começo. Não adianta, irmãos, nós combatermos os efeitos da queda, porque o afastamento de Adão e Eva de Deus, quando ele saiu do paraíso, vieram certas consequências. Não adianta fazer campanha para resolver essas coisas, essas consequências, sem ir na raiz do problema. O homem se afastou de Deus, por isso aconteceu essas coisas. E o que o homem precisa agora é se arrepender e se voltar para Deus de coração. O que nós precisamos é resgatar uma comunhão com Deus, restaurar o nosso coração, o nosso caráter, a nossa vida espiritual. Quando nós honramos a Deus, você pode imaginar, irmão, a pessoa está endividada, com a luz cortada, com dor no corpo, e ela compreende: eu não estou aqui por causa da minha dor, minha luz cortada, meu problema financeiro. Eu estou aqui porque o Senhor conta comigo para transformar a minha vida e fazer de mim um canal de bênção. Veja, ela releva isso em segundo plano. Isso honra a Deus. Lá em Lucas 14:33 diz assim: buscai, a Bíblia diz assim, aquele que não renuncia tudo não pode ser meu discípulo. Então buscar ao Senhor em primeiro lugar é compreender
que as coisas de Deus são mais importantes que as coisas temporais. É um pastor carnal, é um pastor cego, aquele que se empolga em tentar resolver a questão financeira, a questão familiar, a questão de saúde e parar nisso. Esse tipo de pregador, você não perca tempo, nem vá. A igreja deixa de ser igreja quando coloca uma placa bem grande, uma faixa, grande campanha de prosperidade. Ela deixa de ser igreja. Jesus nunca fez isso. Ele censurou isso e ele nunca mandou fazer isso. Desobediência não é só quando eu faço algo errado. Desobediência é quando faço algo que Deus não mandou fazer. Deus não mandou a igreja chamar as pessoas por interesses daqui dessa terra. Nunca ele mandou isso. Nunca. E quando nós ensinamos, irmãos, as pessoas buscarem a Deus e a restauração espiritual, o coração começa a ser limpo. Mateus 5:8 diz assim, que aqueles que têm um coração limpo verão a Deus. Quando, Sueli, eu começo a buscar as coisas de Deus, Deus limpa o meu coração e a fé começa a brotar. As pessoas estão assim, ó, preocupadas e ansiosas, com o coração cheio de pecado, fazendo campanhas de milagres. Agora, elas oram ansiosas, elas oram pensando no problema, falando no problema, saem do culto pensando no problema e com pecado escondido. Olha, coisa doida, isso é coisa de louco, isso é hospício, irmão, coisa louca, isso é coisa de doido, irmão. Agora, do jeito de Deus dá certo. Por quê, meus irmãos? Porque você vai sarar a sua fé, você vai tratar as raposinhas, aquelas coisas que estão escondidas, que estão atrapalhando a fé, que estão atrapalhando, chamando o pecado de pecado, você, porque irmão, hoje, se você não quer perder membros, não quer perder pessoas, se contribua, não fale pecado, não cobre nada do povo, não fala, só fala de bênção, de anjo, de milagre, de vitória, de avivamento, de rodopio, o povo fica tudo distraído ali, não acontece nada. Mas se você, hoje vivemos um tempo, a Bíblia diz que nos últimos tempos, que o homem não quereria mais ouvir a verdade, que eles procurarão mestres que falem aquilo que agrada a carne. Então, este é um tempo assim, glória a Deus pela tua vida, que você é sábio, está aqui na palavra do Senhor. Aí, meus irmãos, as pessoas não buscam. Você veja, irmão, você sabe que Daniel, o homem mais sábio que havia na Babilônia, ele foi consultado por último. Consultaram todos os sábios lá e decidiram tomar uma decisão sem consultar Daniel. As pessoas não compreendem, irmãos, a verdade e acabam ouvindo a mentira desde a queda de Daniel. E aí as pessoas se frustram porque elas fazem a campanha, elas clamam, elas jejuam, elas sobem um monte. Por que não está acontecendo? Porque não é do jeito de Deus. É do jeito dos homens, e do jeito dos homens não dá certo. Quando uma coisa não tem começo, não tem meio, não tem fim, aí fica uma coisa sem pé nem cabeça, uma coisa de doido. Eu ali, Deus precisando me limpar para sarar minha fé, porque tem duas coisas importantes, irmão, ó. As coisas impossíveis aos homens são possíveis a Deus, tudo é possível para Deus. Só que a Bíblia diz o seguinte: tudo é possível ao que crê. Vai. Olha só, tudo é possível para Deus, e tudo é possível ao que crê. Agora, para crer, eu preciso limpar o meu coração, e essas questões o diabo não deixa tratar. A religião trata de tudo, irmão. A religião diz, deve ser demônio. Aí a pessoa fica lá, amarra aqui, queima ali, expulsa ali, grita ali. Mas a pessoa não vê que não é o demônio, é algo a ser tratado no coração, você entende? Aí a pessoa vai fazer quebra de maldição, final de semana na chácara, mas o problema não é quebra de maldição, é chamar pecado de pecado. Veja, aí o que acontece? A pessoa não sabe tratar o foco e a fé não sara. A pessoa continua angustiada esperando a bênção, continua magoada esperando a bênção.
E o tempo está passando. Porque o inimigo não deixa sarar a fé. Porque se a tua fé sarar, ela vai funcionar. Então ele aponta que o problema, como chegou em Adão, né? Por que você pecou, Adão? Foi a mulher que o Senhor me deu. Chegou para Eva, foi a serpente que me enganou. Então desde a queda, o diabo faz com que a gente pense que o problema está fora. Que são pessoas, que são situações, que são crise, que são não sei o que lá. Quando na verdade, se você tiver o teu coração limpo, contra você, nenhum mal vai te chegar em você. Por isso, a grande sabedoria, lá em Provérbios 23, 26, diz assim, Provérbios 23, 26, dá, meu filho, o teu coração. Hoje as pessoas dão o seu pedido de oração, o seu envelope com dinheiro, mas elas não dão o seu coração, de forma que todo mundo está errado, menos eu. Se alguém está errado, é o outro. E enquanto eu estou dizendo que o outro está errado, eu estou pegando a pomada e aplicando na vida dele. Mas não estou aplicando o meu coração. O meu coração não vai sarar. O meu coração sara quando eu começo a ouvir uma palavra que confronta. E eu não me defendo, não me justifico, digo, é verdade, eu errei. Aí está, muito raro. De 100 pessoas... alguém dizer, sou eu, pastor, que preciso dessa cura, dessa restauração, sou eu que preciso me arrepender, sou eu que preciso mudar. Hoje ninguém precisa mudar. As pessoas não estão insatisfeitas com o que elas são. Elas estão insatisfeitas com a sua conta bancária, com a sua saúde, com o seu vizinho. Elas estão insatisfeitas com os seus problemas. Mas elas não estão insatisfeitas com o seu humor. Não estão insatisfeitas com sua vida de oração fraca. Não estão insatisfeitas com o fato de não terem fome de ler a Bíblia, de orar. Elas estão conformadas, está tudo bem. O problema é que não está dando certo. O problema é que a bênção não veio. Mas que Deus te guarde, irmãos. Que Deus nos guarde. Para compreender que o avivamento começa no arrependimento. Irmãos, não há avivamento sem sangue, sem arrependimento, sem humilhação. As coisas começam a dar certo quando Israel começa a se humilhar. Em 2 Crônicas 7,14 diz assim, 2 Crônicas 7,14, se o povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar. O que significa uma oração sem humilhação? Deus não ouve. Lá em Lucas tinha um homem que dizia assim, pai, eu te agradeço, porque eu sou uma pessoa boa, eu faço tudo certinho, olha, eu oro, eu jejuo, eu sou uma pessoa que devolve o dízimo. Sabe o que aconteceu com essa pessoa? Deus não olhou para ela, não ouviu a sua oração. Esta é a fórmula da oração que não é ouvida. Isso está em Lucas 18, do 9 até o 14. Fórmula da oração que não é respondida. Lucas 18, do 9 ao 14. Qual oração que não é ouvida? Oração que não tem arrependimento. Qual o culto que não valeu nada, que você perdeu gasolina, que você veio à toa? É o culto que você fica esperando a bênção, mas não se arrepende, não se converte, não se humilha, não oferece seu coração, que você entra e sai como quem não fez nada errado. Este culto foi perdido. Diga, Deus, eu não quero sair com o mesmo coração que eu entrei aqui. Deus disse, esse povo que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar. Quando Salomão estava construindo o templo e fez uma oração, Senhor, quando um homem pecar e reconhecer o pecado do seu coração, ouve dos céus, veja. Irmãos, o que o diabo não quer é que eu e você vejamos por onde é que está a legalidade. Ele esconde as 7 chaves. Por onde é que está a legalidade?
Ele esconde isso. Porque no momento que você descobre a legalidade e confessa, o sangue de Jesus te purifica, fecha aquela brecha e você começa a crescer. Então você vai conversar com uma pessoa, ela diz: não, pastor, eu sou uma pessoa boa. Não mato, não roubo. Sou católico, não praticante. Claro que eu vou para o céu. É muito difícil, irmãos. A pessoa diz assim: pastor, eu estou errado, eu preciso mudar, eu preciso parar com isso. Isso, irmão, é o maior milagre. O maior milagre não é você ver um aleijado andar, embora isso é lindo, né? O maior milagre, irmão, é ver uma pessoa se arrependendo e confessando pecado. Porque vivemos um tempo, irmãos, você vê um casal brigando, pastor Daniel, você vai lá aconselhar o casal. Você coloca a mulher e conversa com ela. Ela vai falar o que o marido fez, o que o marido não fez, como ele pensou, como ele não pensou. Vai contar toda a versão dela, é ou não é, irmãos? Aí tira ela da sala e põe o marido. Ele vai dizer isso. Ele vai contar a versão dele. Mas nunca, isso é raro, glória a Deus pela vida dos irmãos que estão aqui, da mulher dizer assim: pastor, meu marido está errado, mas eu estou errada. É? Ninguém fala isso, irmão. E quando eu não vejo que estou errado, Deus não é comigo. Porque Deus não veio para o justo, Ele veio para aquele que está se arrependendo. Irmão, se quer ver uma pessoa sábia, é uma pessoa que teme a Deus, está se arrependendo, está chamando pecado de pecado, está lutando contra o pecado, e ora, e jejua, e se humilha, e diz: Senhor, muda a minha vida. Essa pessoa é rara, irmãos. Os olhos do Senhor passam por toda a terra. E tem a tentação também assim, Sueli. Eu ouço uma mensagem e digo assim: tá bom, pastor, eu vou tentar fazer isso aí. Eu vou me esforçar. Aqui está uma tentação. Isso é soberba. Eu descubro a ferida e digo: eu vou sarar a ferida. Quem é que sara a ferida? É Jesus. Quando eu descubro algo, eu não tenho que mudar o meu comportamento. Eu não tenho que me esforçar para mudar o meu comportamento. Eu tenho que ir para o Senhor e dizer: Senhor, agora que eu descobri isso, eu vou orar. O Senhor vai me libertar. O Senhor vai me libertar. Veja. A palavra nos leva a Jesus, mas o soberbo, a palavra levará a tentativa de obediência na carne. Aí ele vai tentar e não vai conseguir, vai se frustrar, vai se culpar, vai tentar, não vai conseguir, vai se frustrar. Irmãos, quer ver uma coisa? O inimigo não deixa a pessoa perceber, e se perceber, diz: você pode mudar, porque Deus está te cobrando, vai, se você mudar, Deus vai te abençoar. Ninguém muda a si mesmo, quem muda é Deus. A parte nossa é reconhecer, a parte do Senhor é arrancar aquilo de nós. Veja. O que vemos então hoje é que o inimigo não deixa muitas pessoas perceberem áreas na sua vida. Quando diz a Bíblia que os olhos do Senhor passam por toda a terra procurando um homem que o coração está inteiro nele, para ele se mostrar forte com aquela pessoa, coração inteiro, sabe o que significa? Aquelas áreas da sua vida que estão dando tudo errado, está tudo errado, sentimento errado, pensamento errado, que você chama de pecado, o sangue de Jesus purifica, não é computado. Então você pode estar cheio de falha e fraqueza, mas se você chama aquilo de pecado, está lutando contra aquilo, o teu coração está inteiro no Senhor. Deus é com você. Porque o mandamento é: amarás o Senhor teu Deus de todo o coração. Esse é o nosso alvo, certo? Amar o Senhor Deus de todo o coração. Como é que você vai amar Deus todo o coração se não estiver exercitando nisso? Ó, você está crescendo nesse ponto, ó. Está exercitando e amando cada vez mais, Senhor. Porque se você não está buscando isso, você não vai crescer nisso. Olha, um coração inteiro no Senhor é assim. Por exemplo, olha só, pastor Daniel está pregando a palavra, todo mundo está na igreja, amém, aleluia, glória a Deus. Os irmãos estão tudo feliz. No momento que o púlpito tocar numa área em que eu não quero renunciar, tocou naquele ídolo, tocou naquele pecado que eu não quero renunciar, ou eu vou dizer que o pastor é salgado, é fanático, é radical, que a Bíblia não é bem assim, que no meu ponto de vista eu acho que não é assim. Na minha opinião não é assim. Aí já não é mais a árvore da vida, é a árvore. Na minha opinião, no meu ponto de vista, ou eu vou dizer que a Bíblia está errada, que o pastor está errado, ou eu vou sair ofendido da igreja e procurar um que diga: não, pastor, isso não tem problema, também faço. A Bíblia diz que nos últimos dias os homens procurarão mestres
que falem conforme a sua carne. Então o que significa? Você está pregando. Deus quer todo o nosso coração, não quer todo o nosso coração? Eles são do nosso coração. É o que diz o Salmo 19, 13, 14. E o Salmo 139, 23, 24. Deus sonda o nosso coração e vê áreas que precisam ser saradas e conquistadas para Ele. Aí, Sueli, a Bíblia diz, bem-aventurado aquele que não se escandaliza. Por quê? Porque de 100, 99 escandaliza. A hora que você toca naquela área de renúncia, que você tem que chamar aquele pecado e começar a dizer, isso tem que sair da minha vida. A pessoa vai dizer, eu não quero que saia da minha vida, eu gosto disso. O irmão concorda com toda a palavra. Mas na hora que o pastor Daniel fala assim, você sabia que lá em Gálatas 5 diz que competições violentas não herdarão o reino dos céus? Ei, pastor, do meu Corinthians eu não largo. Do meu Palmeiras, do MMA, que o cara é atleta de Cristo, ele pega e dá uma voadora, ele joga o pé na cara do outro e vaza sangue para todo lado e diz, ó, foi Jesus que me ungiu para me quebrar a cara dele. E a hora que você fala que isso é do Satanás, o irmão fala, vê, pastor, tem um pastor lá que ele é palmeirense, ele coloca no púlpito dele as cores do Palmeiras, a sala pastoral dele é tudo Palmeiras, e ele diz que futebol é coisa de Deus. Mas a Bíblia diz em Gálatas 5 que os que fazem essas coisas não darão o reino dos céus. E aí? E agora, Daniel? Agora quem é salgado, radical e doido é o pastor Carlinhos. Então eu disse para o irmão uma vez, pegue Gálatas 5 e rasgue, e jogue no lixo. Pega lá Gálatas 5, rasgue, jogue fora. Porque ali está dizendo que Deus jamais vai me ungir, jamais vai me dar um dom, saúde, habilidade, para me dizer assim, já para vem aqui, vamos ver quem é melhor, se eu ou se é você. Deus jamais. A oração de Jesus, a última oração de Jesus antes de subir, disse, Pai, eu oro para que ele seja um. O que Deus te der de dom, de sabedoria, de talento, é para cooperar com aquele que tem menos que você. A Bíblia diz que o maior servirá o menor. No reino de Deus há uma unidade, ali o Senhor derrama a bênção, cooperação. O que Deus te dá, te a saúde, sabedoria, dinheiro, não é para ostentar, competir e julgar. O que Deus te dá é para servir, cooperar. O Espírito do Senhor trabalha assim. O que eu tiver recebido do Senhor é para ajudar você a ter um ministério melhor. O que você recebe do Senhor é para me ajudar, para eu servir melhor. Você está compreendendo como é que funciona o corpo de Cristo? Já pensou o pulmão contra o coração para ver quem é o melhor? O corpo entra em colapso e vai para a UTI, não é, irmão? O Espírito do Senhor trabalha para que eu te ajude, você me ajude, e nós dois juntos servamos o Senhor. Esse é o Espírito do Senhor enviando dois a dois. O Espírito do mundo é, eu sou melhor que você, você vai ver. Se eu sou melhor que você, eu sou arrogante. Eu sou o cara. Agora, se você é melhor que eu te invejo, fico com raiva. Por que, que ele é melhor que eu? Por que que... É? Então, aqui está a competição. O espírito do mundo é o espírito da competição. O espírito de Deus é o espírito da cooperação, da unidade, do amor. Como é que eu vou me exercitar na piedade se eu estiver competindo com você? Isso não é piedade, isso aí é ódio. Isso é incompatível, irmão. Isso é incompatível e não dá. O Espírito do Senhor não opera. Então, a competição, ela é todo o espírito do mundo. Aí muitas pessoas dizem assim, pastor, você está enganado. Paulo dizia que como os atletas do mundo correm para ganhar uma coroa de louros, assim nós corremos, ele diz em Filipenses 3, por uma coroa lá no céu. Ele diz assim, Paulo, eles correm e competem por uma coroa de louro que vai murchar, aquela coroa que ela colocava, murchava e logo, naquele dia eu sentava, tá vendo aqui, ó, eu ganhei, ó, olha aqui o meu troféu, olha aqui, ó, sou o melhor corredor, tá vendo? Quer dizer, eles, referindo-se aos carnais, eles correm por uma coroa que vai murchar, mas nós, ó, tá vendo? Mas nós corremos a corrida espiritual contra o diabo, a carne e o mundo, por uma coroa lá no céu. Ele não estava defendendo a competição carnal. Ele estava fazendo um parâmetro.
As pessoas do mundo estão competindo com pessoas. E elas vão ter uma coroa aqui na terra para se aparecer. Quem ganhar vai ser o maior. Vai ser honrado, vai na capa, vai ser aplaudido. Oh, você é o cara, você é o máximo. Vai ter vanglória, glória dos homens. Se eu competir com você e ganhar, eu tenho vanglória. Mas se eu lutar com a minha carne, com o mundo do diabo, eu vou ter uma coroa e um muito bem de Deus. Essas são duas coisas totalmente diferentes. Deus não estava dizendo que é a mesma coisa. Ele dizia, eles correm por uma coroa de louro, mas nós, veja, corremos por uma coroa lá no céu. O que ele está falando? Há uma corrida do mundo. Eu sou melhor, eu sou mais inteligente, olha para mim, eu tenho a casa mais bonita, olha aqui vizinho, eu tenho a família melhor. Há uma competição cruel, quem pode mais, chora menos. Olha, eu tenho o tênis melhor, olha, eu tenho o cabelo melhor, olha, eu tenho o carro melhor. Tudo que as pessoas fazem é para se aparecer para as outras, para humilhar as outras, para dizer, eu posso, eu tenho, eu sou, está vendo? Esse é o espírito do diabo. Mas o Espírito de Deus é, o que eu tiver é para repartir, é para abençoar e para glorificar a Deus. Você está vendo? Isto é sabedoria de Deus. Agora veja, pá. Isso que eu estou falando, eu mostrei o versículo? Eu inventei, eu disse que eu acho, a minha opinião? Não. Mas você sabe quantas pessoas vão dizer, é verdade, pastor Carlinhos, e vão praticar isso? Quase ninguém. Isaías 53... Isaías fala assim, quem é que ouviu nossa pregação? Quem deu crédito? Na verdade, pastor Daniel, o senhor prega aqui, ó, 20, 30 anos, e vai ver que daqueles ali, quase ninguém vai praticar o que você fala. Uns vão ficar bravos, outros vão concordar, mas praticar mesmo. Quer saber uma coisa? Chega de competição na minha vida, chega de querer ser o maior. Deus resiste aos soberbos. Chega de querer julgar os outros, criticar. O que eu puder, eu vou orar, vou interceder, vou ajudar, vou parar de querer pisar nos outros, eu vou começar a ser canal de bênção. Você está vendo? Aqui está um despertar, irmãos, e quando a pessoa faz isso, Michele, ela é um escolhido, porque ela conseguiu entender o que Deus está falando. Sabe o que, que é que eu creio de fato? É aquilo que eu quero, eu já estou praticando, da palavra que eu ouvi. Você ouve? Ouve. Ouve, quero praticar isso aqui, vou começar a praticar isso aqui. Então você crê, porque aquele que ouve e pratica é casa na rocha. Agora aquele que concorda e continua fazendo a mesma coisa e não se arrepende, o que ele está dizendo? Creio, mas não me importa. Nessa noite, amados, Deus está falando conosco, para que a nossa fé sare. Tem coisa que tem que sair da nossa vida, que a gente pensa que não dá nada e tem, essa coisa não sai. E tem coisas que precisamos que ser geradas. Aqui está o sábio, ele está sempre mudando. A palavra verdadeira, em 1 Pedro capítulo 2, versículo 2, diz que você vai descobrir como a palavra é verdadeira, porque ela produz crescimento. A palavra verdadeira, ela confronta e chama a mudança. A palavra falsa, pode continuar assim, a bênção está vindo. Pode continuar fazendo a mesma coisa, pensando a mesma coisa. Ó, o anjo do milagre, ó, o anjo. Mas a palavra verdadeira diz, olha, vamos mudar, veja. Isso é desagradável à carne. E como nos últimos dias quase todos serão carnais, é uma mensagem que quase ninguém vai querer ouvir e praticar. Mas glória a Deus pela sua vida, amém? O que vemos sem dúvida é que coisas que nós pensamos que não dá nada podem custar uma derrota tremenda. Quando Josué perdeu a guerra, ele foi chorar diante de Deus. Deus, o que vai ser com o seu nome? Nós perdemos a guerra. Olha aí, Senhor, e agora? Deus falou assim, ei, José, levanta, para com esses lamúrias. Acã escondeu algo que é amaldiçoado na casa dele, e eu não serei com você até que você tome uma atitude, se arrependa e tire isso da sua vida. Eu não serei com vocês e vocês não vão vencer seus inimigos. Veja, Deus disse assim, eu não quero emocionalismo, eu quero atitude, porque a fé sem obras é morta. Aí José disse, ei Deus, eu estou sendo muito duro. O que Josué foi? Tomou uma atitude e venceram a guerra.
Mas parecia para Josué que aquilo não tinha nem importância. Ah, apenas um negocinho escondido na casa dele. Foi o suficiente para eles perderem a batalha, porque aquilo ali deu legalidade ao diabo. Autorização ao diabo. O diabo, irmão, não vem assim com um chifre e dentes assim, eu sou o Satanás e vim aqui para destruir a sua vida, você permite entrar na tua casa? Ele não faz assim. Ele vem por trás de coisas inocentes, que não tem problema nenhum, nada a ver, isso não dá nada. Ele se esconde, porque se ele for descoberto, ele é enxotado, ele não pode ser descoberto. Então, o principal malignidade de Satanás é que aquilo que ele faz não é visto, porque quem está enganado, o grande problema de quem está enganado é que ele não sabe que está enganado, e se você disser que ele está enganado, ele se ofende. Satanás engana as pessoas de maneira que elas não percebem que estão sendo enganadas, e se você disser que elas estão enganadas, elas se ofendem. Tremendo, irmãos, tremendo. Chega uma pessoa e fala assim, você está perdendo a batalha. Mas você sabia que a igreja romana, ela está ligada a Baal, está ligada à idolatria? Que a igreja romana é uma igreja que não é cristã, é uma igreja que Maria é que manda, a criança não faz nada, tudo é que rogai por nós, o mediador é Maria, vocês sabem disso? E a Bíblia diz que não há nenhum mediador entre nós e o Pai, e que ninguém chega ao Pai senão por Jesus. Aí eu tento chegar ao Pai, não por Jesus, tento chegar ao Pai por Maria. Eu vou conseguir? Não. Mas aí, irmão, pastor, eu tenho aqui o meu certificado de crisma, primeira comunhão, é só uma recordação boa da minha família, aqui ó, tá aqui a foto, aqui ó. Isso aqui quer dizer, estou linkado com isso. Isso aqui dá legalidade. Mas vai falar, ei pastor, é só um papel. As pessoas não conseguem. O que é esse negócio cruzado? Não, é uma amiga minha que deu aqui, ela é gente boa, mas isso aqui foi cruzado na macumba. Não, pastor, isso aqui é só uma coisinha simples, isso aqui é só um ornamento aqui de casa, não tem nada a ver. A pessoa vai se ofender com você. A Bíblia diz em Provérbios 9, não corrija o tolo, ele vai te odiar. Corrija o sábio, ele te amará. Irmã, por que que essa foto de Jesus, a Bíblia diz, não fará imagens de nada que seja acima do céu, é abominação, Senhor. Ei, pastor, você quer a foto da Santa Ceia? Ei, que radicalismo. Ele vai se ofender com você. Quem está errado é você. Ô, irmã, você crê em Cristo? Creio. Mas você está lendo horóscopo? Ei, pastor, é só uma brincadeirinha. Mas o horóscopo é ligação com os espíritos chamado Ashtar, que agem na mente e deixam uma pessoa sem fé. Mas o que, que tem o ler meu horóscopo? O meu tarô, ver minha sorte, que a sortiça leu minha mão, eu pedi para ela, até paguei cincão, ela leu e falou, você está vendo? As pessoas se comprometem e não se arrependem, não chamam isso de pecado, e tenta ir para frente, mas aquele anzol puxa para trás. Eu tento orar, mas eu estou magoado, não chamo isso de pecado, a minha fé não vai funcionar. A Bíblia diz em Hebreus que se eu estiver chateado, Hebreus 12, 14, 15, a minha fé não vai funcionar, eu vou estar separado da graça de Deus. Sabe o que é estar separado da graça de Deus? Não tem como a minha oração ser ouvida. Que diz no Pai Nosso, perdoa assim, como? E se eu não perdoo? Meus pecados também não serão perdoados. Em Hebreus 12, 14, 15, que a raiz de amargura ela brota, e eu sou separado da graça de Deus. Mas o diabo vem e diz assim, você é uma pessoa tão boa, você fez tudo certo, você é uma pessoa tão maravilhosa, como é que essa pessoa fez isso contra você? Ela está muito errada, ela tem que pagar, ela tem que sofrer, porque ela é o Satanás. Aí você fala, é mesmo, esse é meu amigo, essa pessoa me ama, te ama? Ela está dizendo que você está certa com esse sentimento de mago que vai te levar para o inferno. É um falso profeta. Satanás, ele não vem com chifre, ele vem como melhor amigo. Pedro, você não vai para a cruz, Jesus. Veja, olha que amigão. Às vezes, irmão, esses conselhos vêm lá do inferno, mas você pensa que não. O verdadeiro amigo é aquele que fala assim, isso é pecado. É? Isso aí é pecado. Esse é teu amigo.
Precisamos de pessoas assim como Davi, que chega um Natan e diz: você está errado. Que coisa linda, irmão. Hoje, irmão, a gente pensa que é amigo, aquele que concorda com tudo que a gente faz. Está errado, mas é meu amigo. Irmão, você está vendo a pessoa pular do abismo e diz para ela: pode pular que eu sou teu amigo, belo salto, Deus é contigo. Você não é amigo? Você é um traíra, miserável. Amigo que eles não pula não, que você vai se arrebentar, não é certo? Agora, irmão, cabe a nós que estamos aqui uma tarefa tremenda: tratar de assuntos desagradáveis que precisam sair. Esse lixo tem que sair para que nós vejamos terra boa e a fé brote. Entende? E eu louvo a Deus pela tua vida que está ouvindo aqui ou pela internet. Porque isso não é pregado, irmão. Se Paulo estivesse aqui, estaria pregando isso. Se Pedro estivesse aqui, estava pregando isso. Mas veja nos rádios, na televisão. Veja, irmão, nos púlpitos das igrejas. Pode continuar como você está. Eu não vou tocar em nenhuma área. Apenas coloque o teu envelope aqui. Ó o anjo, ó o milagre, ó a vitória, ó a profecia, ó a revelação, olha a bênção, ó o milagre. Povo enganado, irmão. Segundo Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 10 ao 12, diz que Deus entregará aos falsos profetas aqueles que não se arrependem dos seus pecados, que não temem a Deus. Segundo Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 10 ao 12. O maior castigo já para que Deus pode dar a uma nação é entregar ela aos falsos profetas. Vocês não querem me ouvir? Deus falava, eles matavam o profeta. Deus falava, eles matavam o profeta. Se vocês não querem ouvir, Deus ficou 400 anos de silêncio, de Malaquias até Mateus. Deus falou: vocês não querem ouvir? Então tá bom, então eu não vou falar. E quando Deus nos entrega o nosso coração, irmão, quando Deus diz assim: ah é? Não vou temar com você não. É isso que você quer? Então pode ir. Que Deus nunca desista de nós, irmão. Que Deus nunca entregue a nós o nosso coração. Porque, irmãos, enquanto é um profeta incomodando, falando, Deus ainda está na terra. E quando a igreja for retirada, aí acabou. E hoje o que nós precisamos é de pregadores que falem a verdade. Doa quem doer. Eu posso desagradar a carne de um ou do outro, mas nós vamos agradar o Senhor que nos chamou para pregar a verdade com amor. Porque eu quero que você analise o seguinte, irmão. Não tem dois Espíritos Santos, certo? Você crê que tem dois Espíritos, só tem um. Vamos dar um exemplo. Ou eu sou alguém que está falando na unção e direção do Espírito Santo, ou eu sou um louco, sem descobrir. Porque se eu sou um louco, você está sendo louco de sair da tua casa e vir aqui me escutar. Por quê? Se eu não estou falando na unção e direção do Espírito Santo, você está perdendo teu tempo ouvindo uma pessoa fora. Agora, se eu estou falando na unção e direção do Espírito Santo, então Deus está falando conosco, veja. Agora, Deus tem duas mensagens. Aí pega dois pregadores. Um diz assim, Gálatas 5. Os que competem não herdarão o reino dos céus. Ou é Deus falando ou não é, certo, irmão? Aí vem outro e fala assim, nada a ver, irmão. Isso aí é bênção de Deus. Que radicalismo é esse? Também sou evangélico. Lembra aquele profeta velho que chegou e falou, também sou profeta. Não dá nada, o que tem isso aí? Deus é amor, irmão, não me julgue. Aqui está escrito em competição, mas não é essa que Deus está falando. Não, isso aí não tem problema, não. Gálatas 5, irmão, do 20, perdão, do 19 até o 21, tá? Gálatas 5, 19, 21, fala daquilo que você fizer no herdará o reino dos céus. Ali fala de disputa, divisão, contenda, competições, tá? Discórdias. Se você for do original ali, ó, aonde diz peleja, é competição, tá? Peleja, vamos jogar uma peleja, uma competição. Agora eu posso dizer que Deus tem duas mensagens? Um dos dois está em? Não pode. Deus diz assim, A. Aí Deus vem o outro, mesmo Espírito Santo diz assim, não, P. Um dos dois está falando por demônio, um dos dois está falando por Deus, veja bem, e é bom que você descubra, peça para Deus. A Bíblia diz, não crê em todo espírito, mas prove os espíritos para saber onde é que Deus está falando. Isso é um direito teu. Em 1 João capítulo 3 diz que você tem o direito, 1 João capítulo 4 versículo 1,
Não creem em todo espírito, mas provem os espíritos. 1 João 4:1. Então, quando você tiver na tua mente, Michele, duas vozes falando, compra, outra não compra. Vai, não vai. Faz, não faz. Uma dessas vozes é o Senhor, uma dessas é o capeta. E nós precisamos aprender a ouvir a voz do Senhor. A ovelha conhece a voz do bom pastor, de maneira alguma virá estranho. Mas se eu fico assim, ó irmão, que nem bobo da corte. O irmão fala assim, peleja é obra da carne. Aham, verdade. Irmão, vamos jogar uma peleja? Aham. Seu morno. Maria vai com as outras. Eu ponho o pé numa canoa? Põe outro pé na canoa. Uma vai pra cá, uma vai pra lá. Uma hora eu vou ter que escolher uma canoa, não é? Porque senão eu vou cair na água. Não dá para servir a dois senhores. Eu tenho que descobrir a verdade. Porque a verdade é Jesus, irmão. Você quer a verdade, eu quero a verdade. Muitas vezes estamos divididos, irmãos. A Bíblia diz em Tiago capítulo 1, que tudo que eu pedi, estando dividido, eu não recebo. Sabe como é que o diabo faz para que a pessoa não receba nada? Ela está dividida. Entre a palavra e o mundo, entre a palavra e os amigos. Ah, mas aquele amigo eu não posso deixar, ele é tão legal. Mas ele está errado, vai te contaminar. As más companhias corrompem os bons costumes. Não! Entende? E aí a minha vida não vai, porque eu amo mais meus amigos do que a verdade. E se eu honrar a verdade, alguma verdade vai me honrar. Vamos dar um exemplo, irmão. Só um exemplo para os irmãos verem. Jesus aparece para você e fala assim, eu quero isso de você. Certo, irmãos? Mas fosse uma coisa muito clara, muito clara. Jesus aparece para você, eu quero isso para você. Aí vem o Satanás vermelho com o chifre, assim, eu quero que você faça o contrário. Você tem que tomar uma decisão? Não tem que tomar. Porque se você honrar o Senhor, você vai desagradar o diabo, não é? E se você não fizer o que o Senhor mandou, como Gênesis 3, Satanás honrou a palavra do diabo. Satanás trouxe a palavra e Adão e Eva aceitaram, veja? Não há neutralidade. O Senhor disse assim para Elias, Elias fala para esse povo, se o Senhor é Deus, serviu. Se Baal é Deus, serviu. Mas não fica coxando entre dois pensamentos. Quer servir Baal? Baal. Quer servir o Senhor? Senhor. Mas não fica. Porque a tua vida não vai para frente. Eu digo para você, irmão. Nós devemos amar pessoas, é ou não é? Mas se Deus quer que alguma pessoa saia da minha vida, eu concordo com ele. Se existem pessoas que me afastam de Deus... Paulo diz em Filipenses 3, eu considero aquilo que me afasta de Cristo como lixo. Se aquela programação, se aquela série de televisão, se aquele canal lá no YouTube, se aquela mídia está me afastando do Senhor, eu vou cortar. Se aquela amizade me passa algo que me afasta do Senhor, então nós vamos discernir os espíritos, irmãos. Porque aquilo que vem do inimigo nos afasta, nos esfria. Ô pastor, eu estou frio, não vou para frente, minha vida cristã não vai. Descubra, porque não é normal. O normal é de glória em glória e fé em fé. Se você não está crescendo, alguma coisa está te esfriando. Mas alguma coisa tão inocente, uma coisa que não dá nada, uma coisa que aparentemente é uma benção. Diga, irmãos, essa é uma oração que assusta Satanás. Uma oração proibida. Uma oração que quase nenhum pregador vai te ensinar a fazer. Senhor, mostra para mim. Tem coisas que estão me afastando de ti? Mostra e me ajuda a renunciar e me afastar. Que oração corajosa. Ai, e Deus vai mostrar. Por sonho, por profecia, pela Bíblia. Ele vai mostrar, irmão. O problema é que ele tem medo de orar. Porque se você orar, ele vai mostrar coisas que você pensou que não dava nada. E era ali que você estava perdendo a unção, a bênção, a fé. Como eu falei, objeto, amizade, pensamentos, gostos. Quanta coisa, irmão, que precisamos de discernimento. E é isso que nós vamos orar agora. Eu vou orar com você agora, pedindo. Que aquilo que é de Deus, que você gosta, que você possa gostar mais ainda. Amar mais ainda a Bíblia, o louvor. Amar mais ainda estar na casa do Senhor. Amar mais ainda a oração. Amar mais ainda o evangelismo.
Que aquilo que é de Deus, você possa se apegar mais. Mas se tem algo do diabo que não estamos discernindo, que Deus mostre e nos ajude a renunciar. Porque as más companhias, 1 Coríntios 15:33, as más companhias corrompem, destroem. Às vezes, irmão, a gente não entende, mas existem pessoas que são tão vampira, pastor Daniel. Existem pessoas que são tão vampira, que só de andar conosco a nossa fé não vai. Porque a pessoa não vai e não deixa você ir. Ela não se converte e ainda diz: não dá nada, o que, que tem? Ainda te prende naquilo. Mas esses filhos do cão vão ser desmascarados. Porque eu quero ser amigo de quem é amigo de Deus. Eu quero andar com quem realmente ama a Deus. Porque hoje em dia, meu telemóvel, todo mundo é evangélico. Todo mundo é gospel. Todo mundo é pastor. Todo mundo é cristão. Mas vai ver a vida do camarada. Tem virtude? Tem temor de Deus? Uma vida morna? Uma vida misturada? Eu não quero isso para a minha vida. Eu quero ser cheio do Espírito Santo. Amém?